Tadeu Schmidt faz o primeiro contato com a casa. Estava esperando, ansioso. Não, ele é muito... Começou. O BBB 22 está no ar. Depois de anunciar que 3 participantes não entrarão na casa mais vigiada do Brasil na noite de hoje, por testarem positivo para a Covid, Tadeu Schmidt fez o primeiro e tão esperado contato com os confinados. Até o momento, somente os 10 do time Pipoca estão na casa. Os confinados se mostraram felizes e se empolgaram. Mais ainda, quando Schmidt anunciou que o vencedor vai levar um carro 0 km para casa, além do prêmio milionário.